Olá meninos, olá meninas, mais um videozinho do Tio Limas to be and nice. Vamos logo ali que tá aquilo ali, entendeu? A gente já vai ali que faz bagulho ali. Que pipoco, velho! Que pipoco! Essa moto é muito pipoqueira, velho. Vou botar uns milhas na pipoqueira. Molecadinha, tá pensando um vídeo? Ui, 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 ui.